Para comandar essa festa com vocês, Irã Tentação. Olá, pessoal, boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a mais um Mega Fest. A nossa tarde está garantida com muita música. O quê? O quê? A Welida tá linda. Desfila, Welida. Desfila também a Adriana Guedes, nossa assistente, nossa repórter. As assistentes mais lindas do Brasil, vocês só encontram aqui no Mega Fest. Olha as dançarinas, olha o pique das dançarinas, olha lá, olha lá. Deixa eu ver. Olha só o piseiro das meninas, tá vendo, gente? É as dançarinas mais bem pagas do Brasil. Ô, seu português, e você tá chique hoje, hein? Olá, Irã! Tá chique demais. Eu vim de Portugal, mas aqui no Brasil tá muito quente. Mas olha, vai esquentar mais o clima com nossos convidados do Banco da Fama. Vamos chamá-los? Ele é garoto propaganda, ele agora é cantor também, Rogério Torquato. Pode entrar, Rogério, seja bem-vindo. Boa tarde. Boa tarde, garoto. Boa tarde. Mais um convidado do Banco da Fama. Quem vem? Ah, esse cara é uma das mais belas vozes profissionais de São Paulo. Vem aí, Adalberto Suzano. Boa tarde, Adalberto. Boa tarde, boa tarde. Seja bem-vindo, garoto. Mais um convidado do Banco da Fama. Ele é de São Bernardo do Campo. Ele é influencer digital, é divulgador. É o Edson. Edson de São Bernardo. Pode entrar, Edson. Seja bem-vindo. E ele também é um grande convidado, diretamente da Rádio Voo Livre FM de São Paulo. É o Henrique, Henrique, da Rádio Voo Livre. Pode entrar, seja bem-vindo. Entra lá. Sucesso, garoto. E o nosso primeiro convidado, quem será? Vem aí, Ângelo Ronaldo Brasil. Sucesso, garoto, toca aqui. Que eu sinto o que eu fale, tem sempre alguma coisa por dizer. Por mais que o mundo retorne e volta, do sol vem a lua me enlouquecer. A noite passada você veio me ver. A noite passada eu sonhei com você. Lua de cosmo no céu enfeitada, permita que eu possa adormecer. Quem sabe de novo nesta madrugada ela resolva aparecer. A noite passada você veio me ver. A noite passada eu sonhei com você. Passada, você veio me ver. A noite passada eu sonhei com você. Eu sonhei com você. Programa Mega Fest.
trem da sete, grande Raul Seixas. Oi, olha o trem, vem surgindo de trás das montanhas azuis. Olha o trem, oi, olha o trem, vem trazendo de longe as cinzas do velho E.ON. Oi, já é bem, fumegando e apitando, chamando que sabem do trem. Oi, já é o trem, não precisa passagem nem mesmo bagagem no trem. Quem vai chorar? Quem vai sorrir? Quem vai ficar? Quem vai partir? Pois o trem está chegando na estação. É o trem das sete horas, é o último do sertão, do sertão. Oi, oi que céu, já não é o mesmo céu que você conheceu, não é mais. Vem, oi que céu, é um céu carregado e rajado e suspense no ar. Vem, é o sinal das trombetas, dos anjos e dos guardiões. Oi, olha o mal, vem de braços e abraços, rompendo romance astral. Oi, lá vem Deus, deslizando do céu entre plumas de mil. Ângelo Ronaldo Brasil, hoje fazendo a festa aqui no Mega Fest. Esse canta demais, canta demais. Tudo bem, Ângelo? Prazer te receber mais uma vez neste palco, que é também sua casa, né, Ronaldo? Obrigado, Irã, obrigado pelo carinho, por essa compreensão que a gente tem com tanta gente talentosa, como te falo, que passa por aqui. Me sinto muito feliz quando estou no seu programa, Irã. Obrigado por esse convite, estar mais uma vez aqui. Top demais. Ronaldo, conta pra mim, nos seus shows, aquela música que você diz, essa é a que eu canto melhor. Dá uma palhinha, uma capelinha só no gogó da música que você se considera ser a melhor que você canta no show. Olha, vamos lá. Não, pode cantar, vai lá. Escolhe uma aí do seu gosto. Vamos lá. 3, 2, 1, pá! Oh, rasga esse chão, certa ao passo, tanta gente abriu espaço, preparando a viração. Sempre alerta, hora certa, aquela que se tem na mão. De repente, simplesmente rompe esse cordão. Ângelo, eu não sei, mas você já ouviu essa música em português? Olha, primeira vez, estou achando você excepcional, faz ao vivo. Como dizia o Faustão, ô louco, essa fera aí, quem sabe faz ao vivo. Muito bem, meus parabéns, viu? Olha, essa olha, música foi agora pelo Gessé, né? Viração. Ângelo, você já ouviu essa música? Não, é muito intensa, muito, bem intensa a música. Você já ouviu essa música? Nunca ouviu? Você já ouviu essa música? Irã, sinceramente, eu ouvi, mas faz tempo que eu ouvi essa música, muito tempo atrás. Muito tempo? Mas você é daquele tempo, de muito tempo atrás? Tempo atrás. Quanto, assim, 100 anos? Mais ou menos. Você já tem 100 anos? Caracas, velho, o homem tem 100 anos. Brincadeira. Não, agora é o seguinte, é sério, eu quero que você cante uma música conhecida, mas aquela conhecida que você acha que canta bem, certo? Vamos lá. 3, 2, 1, valendo!
Essa música de Maria Bethânia. Melhorou. Quando esta noite findará, e o sol então rebrilhará, estou pensando em você. Onde estará o meu amor? Aê! O homem tem voz, hein? A brincadeira não, Ângelo. Sensacional. Ângelo, tá com seus contatos passando, certo? Olha. E eu tô feliz com a sua presença. Volte sempre, essa casa também Iranha, é sua. Antes de eu, de tudo... Certo. Eu prometi uma coisa, vim trazer... É um presente pra você. Pra mim? Isso, presente Iranha. Pra mim. Logo foi eu, que essa, adoro ganhar... Pra... Gente, o cara trouxe um queijo. Me dê, babá. Quem devia que tá dentro aí, hein? Um queijo olha, de Minas. Pois. Hoje que eu já bom. Ganhei queijo, sabe, já ganhei pão não tem, de queijo. É queijo? É queijo. Não, uma e cobra. Aí, tem uma cobra é aqui. É uma cobra. Não, não. Rapaz, uma bota. Olha. Eu gosto de bota, eu amo. Rapaz, tá com o cheirinho da fábrica ainda, olha. Ó, ó, ó. Pá! Linda, hein? Top, vou pros rodeios de Campinas com ela. Show do... Vou apresentar o show do Playboy Juliano lá em Vinhedo, agora mês que vem. Mais de 30 mil pessoas, a média de gente, pessoas nesse show. Vou apresentar o show com ela. É seu número? Ó, eu... 42? Tu tá me chamando de Zé Pezão, hein? É 41, mais 40... Não, mas você sabe. Zé Pezão é boa, né? Boa, 42. Ó, pelo menos não vai machucar. Obrigado! Guarda pra mim. Linda bota, amei. Obrigado, viu? Gratidão. Obrigado ao povo aí, esse povo maravilhoso, esse público maravilhoso que tá aí presente. Tenho muito a agradecer a você, Iran, por esse espaço que você nos deu aqui, não só para mim, mas para todos os artistas que passam aqui. Tá? Muito obrigado mesmo por obrigado essa oportunidade. Obrigado você. Um abraço da Terezinha. Em breve estarei aqui. Abraço, minha Terezinha esposa, quem não conhece. Alô, abraço, meu Terezinha, filho. Meu amigo Tamir, que está aí também. Alô, Tamir. Um abraço, Tamir. Um beijão para essa galera toda também aí. Terezinha. Obrigado, Ângelo. Sucesso, garoto. Que Deus abençoe, viu? Obrigado. Sucesso. E a festa continua. Continua porque vem aí para abrir ele para é nosso incrível, palco. Né? Ele canta, ele dança, ele arrebenta. Com direito a assistente no palco, com direito a dançarinas, com direito a tudo, porque ele é um astro da música. Vem aí. Zé Wilson! Sucesso! Ele arrebenta, pois. Brasil! Sucesso! Meu amor, olha só, hoje o sol não apareceu. É o fim da aventura humana na Terra. Meu planeta Deus, fugiremos nós dois na Arca de Noé. Olha bem, meu amor, é o fim da odisseia terrestre. Sou Adão e você será. Minha pequena Eva, o nosso amor na última astronave. Além do infinito eu vou voar, sozinho com você.
controles, botões antiatômicos. Mas olha bem, meu amor, é o fim da odisseia terrestre. Sou Adão e você será minha pequena Eva. Eva, o nosso amor na última astronave. Eva, além do infinito eu vou. Sozinho com você e voando bem alto, Eva, me abraça pelo espaço de um instante, Eva, me envolve com seu corpo e me dá a força pra viver, minha pequena Eva. Só tem sucesso. Seu Wilson. Agora, galera, ninguém pode ficar parado. Essa é swing, tá ligado? Ei, pegada maluca. Veio pra ficar, Wilson Brasil. Menina, que eu quero dançar com você. Menina, eu quero dançar com você. É de perna dentro e a outra fora. É nesse chamego que a gente se devora. É de perna dentro e a outra fora. É nesse chamego que a gente se devora. Cê tá me chamando, tá? Cê tá me chamando, eu vou. Cê tá me chamando só pra variar. Cê tá me chamando, tá? Cê tá me chamando, eu vou. Cê tá me chamando, neguinho, tô que tô. Tô doidinho pra variar. Tô doidinho pra variar. Tô doidinho pra variar. Ai, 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 ai. Tô doidinho pra variar. Tô doidinho pra variar. Tô doidinho pra variar. Ai, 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 ai. Mas você tá. Você tá boa. Você tá. Tá pra lá de boa. Você tá. Você tá boa. Você tá. Tá pra lá de boa. Volta pra casa, amor. Volta pra casa, amor. Volta pra casa, neguinho, tô que tô. Volta pra casa, amor. Volta pra casa, amor. Volta pra casa, neguinho, tô que tô. Tô doidinho pra variar. Tô doidinho pra variar. Tô doidinho pra variar. Ai, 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 ai. Tô doidinho pra variar. Tô doidinho pra variar. Tô doidinho pra variar. Ai, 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 ai. Dançar com você. Lele, menina, eu quero dançar com você. Lele, menina, eu quero dançar com você. Lele, menina, eu quero dançar com você. Aí, galera, esse swing é pra mim, pra vocês e pro Brasil. Fui. Zé Wilson! Tem mais música? Tem mais? Eu acho que tem. Não tem. Ah, como é que você faz isso com a gente? Vem aqui cantar duas músicas, mendigando música pra nós, Zé Wilson. Ó. Fala aqui. Já, vamos
Deixa eu ligar pra... Tá ligado já. Você me dando chance pra cantar uma, eu já fico grato demais. Certo. Eu cantei duas, o que, que eu quero mais? Um espaço maravilhoso desse. Eita, a gente que agradece, rapaz. Viu? A gente que agradece essa maravilha de pessoa, de meu simpatia Deus, e de talento que você é. Rapaz, você faz por onde, meu amigo? Você faz por onde? Olha, a gente não quer... quantidade, a gente quer qualidade. Aí e sim. Eu tô com qualidade, então eu tô feliz. Ó, aí sim, hein? Show de bola. Rei. Zé Wilson, eu sou fã desse cara. E eu sou também. Eu sou fã dele, por quê? Que legal, cara. Porque assim, eu sou fã do artista que ele sobe no palco e ele não tem preguiça de cantar, ele não tem preguiça de dançar, de expor aquela energia, aquela coisa que a música pede, que essa música pede dança, ele se mexe. Imagina só se você fosse cantar paradão. Era terrível, né? Jeito. Uma vez eu fui fazer um show, não sei quem conhece CTN. Limão. CTN Limão. Vou estar lá dia 30, agora de março, do CTN Limão. 10 mil pessoas. Aí eu falei, eu vou cantar um frevo sentado, que eu quero ser vaiado. Olha. Porque, cara, graças ao bom Deus... Deus me protege, eu nunca sou vaiado. Eu falei, eu quero saber como que é ser vaiado. Aí combinou tudo. Aí começou o frevo, eu cantando sentado. Cara, a turma começou a olhar pra mim com a cara feia. Porque quem transmite o show lá embaixo pra galera é o cantor, né? Aí eu gelado, a galera começou a olhar pra mim feia. Eu falei, eu vou levantar, senão vou levar uma pedrada na cabeça. Saí correndo e pronto, meu rei. Olha. Mas é isso aí, cara. Ó, mas você falou de eu ser agitado, de eu dançar. Mas isso daí é o seu programa que puxa energia pra gente pular e dançar. Oh, bacana, obrigado pelo reconhecimento, viu? Cara, eu gosto, porque assim, ó, o programa aqui é Mega Fest. O que, que é Mega Fest? É uma grande festa. É, se é uma grande festa, tem que ter várias pessoas. Tudo gente boa. Vários cara, convidados boa. Que ficam só no WhatsApp mulher namorando. Mulher bonita, gente educada, gente de primeira qualidade, tudo junto e misturado. Bom demais. É isso daí, Zé Wilson. Opa. Querido, gratidão. Oh. Gratidão. Quero relembrar isso, mandar um grande abraço para Cícero Aragão, que fez aquela confraternização linda que você cantou lá também e arrebentou. Foi maravilhoso. Cis! Beijo no seu coração. Estamos te esperando daqui a pouquinho no palco do Mega Fest. Cícero Aragão, aonde você estiver, eu te amo como amigo, porque você é maravilhosa, tá bom? E mandar um abraço também, sabe pra quem? Eu vou mandar um abraço. Pra Nilza Nakamura, que está aqui. Olha aqui, Nilza Nakamura. Ela, o marido dela, gente especiais. Tá e mandar aqui. Um abraço pra Ângela Maria, lá em Fortaleza, que tá assistindo a gente. Curte você pra caramba. Obrigado. E deixar um abraço pro grande empresário meu lá de Recife, José Carlos. Abraço, meu rei. Alô, José Carlos, estamos te esperando aqui. Venha pra cá. Venha pra cá, meu rei. Então, é o seguinte, ó. Abraço forte pra todo mundo e fala assim, ó. Fui! Obrigado, Zé Wilson. Esse eu sou fã, hein? Sou fã demais. Bom, e a festa aqui continua. Ah, esse cara canta pra caramba, é talentoso. É, inclusive, ele faz parte também da produção lá do Cristiano Neves, que arrebentou as semana passada aqui no Mega Fest. Foi top demais, demais. Vem aí, com direito a assistente, com direito a dançarina, com direito a tudo de bom aqui neste palco, Newton Gomes. Pode entrar, garoto! Opa! Sucesso! Arrebenta, hein? Ó, ó o som! Sucesso! Sucesso! É para todo o Brasil! Newton Gomes apaixona o coração. Do quinto andar posso ver toda a cidade. Quinto andar também mora comigo a saudade, a felicidade, ficou com você. As noites parecem que são longas e frias, e chega o dia, não consegui dormir. A gente se liga e diz que se quer. Eu não sei viver sem essa mulher. Nem mesmo essa dor mata o amor que sinto por você. A gente se liga e diz que se quer. Eu não
não sei viver sem essa mulher. Nem mesmo essa dor que mata o amor que sinto por você. Do quinto andar posso ver toda a cidade. No quinto andar também mora comigo a saudade. A felicidade ficou com você. As noites parecem que são longas e frias. E chega o dia, não consegui dormir. A gente se liga e diz que se quer. Eu não sei viver sem essa mulher. Nem mesmo essa dor mata o amor que sinto por você. A gente se liga e diz que se quer. Eu não sei viver sem essa mulher. Nem mesmo essa dor mata o amor que sinto por você. Nem mesmo essa dor mata o amor que sinto por você. Nem mesmo essa dor mata o amor que sinto por você. Aqui só tem sucesso. Canta mais um, Nilton Gomes. É sucesso para todo o Brasil. Olha o bacalhau queimando, Maria. Sucesso! Sucesso! Brasil! Estou aqui, só eu e Deus e o meu violão e a saudade sua. Estou aqui, só eu e Deus e o meu violão e a saudade sua. Saio pra rua, me lembra você. Me lembra você. E o comportado aqui por ela começa a beber. Pago dobrado o preço por amar você. Até o meu olhar só reflete você. Não para de apanhar coração por você. Cachaça não cura saudade sua. O que é que eu vou fazer? Paixão não judia assim. Fechou o tempo pra mim. Cachaça não cura saudade sua. O que é que eu vou fazer? Paixão não judia assim. Fechou pra mim. Sucesso! Sucesso! Brasil! Estou aqui, só eu e Deus e o meu violão e a saudade sua. Estou aqui, só eu e Deus e o meu violão e a saudade sua. Saio pra rua, tudo me lembra você. Me lembra você. E o comportado aqui por ela começa a beber. Pago dobrado o preço por amar você. Até o meu olhar reflete você. Não para de apanhar coração por você. Cachaça não cura saudade sua. O que é que eu vou fazer? Paixão não judia assim. Fechou o tempo pra mim. Cachaça não cura saudade sua, o que é que eu vou fazer? Paixão não judia assim, deixou o tempo.
pra mim. Paixão não judia assim, fechou o tempo pra mim. Aplausos aqui, e mais aplausos. Só tem sucesso! Newton Gomes no Mega Fest, fazendo a festa nesta tarde. Alô Rio de Janeiro, alô Piauí, alô Maranhão, alô Brasil! Amigo, sente aqui, peça uma bebida e vamos conversar. Acho que estou devendo o que está acontecendo. Eu preciso lhe falar. Se cruzei o seu caminho, foi acaso do destino. Sei que vai me escutar. Amigo, meu irmão, prepara o coração e ouça o que aconteceu. Eu me apaixonei por alguém e você a ama também. Amigo, perdoe por favor, mas hoje ela é o meu amor. Tudo bem, só me resta esquecer. Se ela mesma foi quem escolheu você, é porque nada, nada mesmo mais restou do nosso amor. Vai ser difícil, mas a vida é mesmo assim. Se ela não gostaria nem um pouco mais de mim. Sua atitude foi sincera, meu amigo. Por isso eu digo, fique com ela, dê o seu amor pra ela. Meu amigo, meu irmão, não tenha medo, não tenha medo. Já não é um segredo, não é segredo. Siga o seu coração. Fique com ela, dê o seu amor pra ela. Meu amigo, meu irmão, não tenha medo, não tenha medo. Já não é um segredo, não é segredo. Siga o seu coração. Não tenha medo, já não é nenhum segredo. Siga o seu coração. Aplausos para Newton Gomes no Mega Fest. Bom demais. Eita, que musicão, hein? Que musicão. Ele não tá aqui pra cantar comigo, mas vai jogar o vídeo, né? Pois é. Mas tem clipe. Tem clipe, com certeza. Tá pronto já? Tá prontinho já. Já tá na internet já. O povo já viu aí, então, rolando aqui agora. Olha lá. O povo de casa é quem ganha nessa, viu? A gente não viu, mas o povo que tá lá viu. Exatamente. Irã, eu quero te agradecer mais uma vez pela oportunidade de você me chamar mais uma vez aqui pra cantar, entendeu? Faz tempo que eu vim, né? Olha, uns 2 anos. Você estava lá no Vila Prudente. É, Vila Prudente. Agora estamos aqui, um espaço amplo, um lugar que tem uma comida maravilhosa. Maravilhosa, feijão de corda. Muito gostoso, perto do metrô, perto de você. Se você não vier, você está perdendo muitas atrações, um lugar maravilhoso. E eu queria mandar um abraço aqui especial ao meu editor digital, ao Francivaldo de Almeida, que está aqui presente, ele que me acompanha nas apresentações, nos shows. Entendeu? Que também cuida das redes sociais de Cristiano Neves, de Acácio, de René Bahia, Cleito Lacerda e de vários cantores que estão aqui marcando presença. Eu podia também vir aqui dar uma boa tarde, né? Newton, mas prazer te receber, demais. Gratidão. Obrigado. Ficou linda, linda essa participação. Obrigado. De Cristiano Obrigado. Neves na tua música. E viu? Tá vindo um CD novo agora, o mês que vem vai sair um CD novo, eu quero lançar aqui no seu programa. Pode vir, essa casa é sua, meu amigo. Obrigado, meu querido. É, de 10 vezes que eu chamo, uma ele aparece.
O resto ele tá no meio deixar. Do mundo fazendo show. Eu vou lançar Cristiano. Aqui no seu programa o CD novo. Pode vir, essa tá casa bom? É sua, viu? Valeu, Irã. Tá obrigado pela oportunidade. Grande abraço. E tá aqui seus contatos passando, gente. Chama contato ele, gente. Show é Nilton Gomes, 11985972819. E as redes sociais é Nilton Gomes Oficial. Todas as redes. Você todas me encontra, as redes. Tá bom? Show de bola. Obrigado, Irã, mais uma vez pela oportunidade, meu querido. Obrigado, sucesso. Você mora no meu coração. Gratidão, viu? E volta obrigado. Mais vezes. Com certeza. Valeu, gente. Obrigado. Valeu, garoto. Valeu, nós. Tamo junto. Vem aí. Ele que arrebenta. Tem músicas dançantes bem legais. Vocês vão gostar sempre. Ivan Bananeiro. Ê, garoto. Sucesso! Toda molhadinha, toda molhadinha. Quando eu olhei pra ela, estava toda molhadinha. Toda molhadinha, toda molhadinha. Quando eu olhei pra ela, estava toda molhadinha. Mais uma, toda molhadinha do Ivan Bananeiro. Fui convidado pra ir numa festa. Vem no domingo que tá vizinho. Lá conheci uma menina. Toda molhadinha, quando eu olhei pra ela, estava toda molhadinha. Toda molhadinha, toda molhadinha. Quando eu olhei pra ela, estava toda molhadinha. Esse é o Ivan Bananeiro. Bora! E melancia, copo toiado eu quero chupar. Me dá um beijo, meu amor, me dá um beijo. Me dá um beijo, meu amor, venha pra cá. Me dá um beijo, meu amor, me dá um beijo. Seu beijo é doce, meu amor, quero beijar. Me dá um beijo, meu amor, me dá um beijo. Me dá um beijo, meu amor, venha pra cá. Que terra? Me dá um beijo, meu amor, me dá um beijo. Seu beijo é doce, meu amor, quero beijar.
bananeiro. Seu beijo é doce igual uma manga, manga boa de chupar. Abacaxi e melancia, só putaiada eu quero chupar. Me dá um beijo, meu amor, me dá um beijo. Me dá um beijo, meu amor, venha pra cá. Me dá um beijo, meu amor, me dá um beijo. Seu beijo é doce, meu amor, quero beijar. Me dá um beijo, meu amor, me dá um beijo. Me dá um beijo, meu amor, venha pra cá. Me dá um beijo, meu amor, me dá um beijo. Seu beijo é doce, meu amor, quero beijar. Bebê, meu bebê, te amo demais, eu não consigo te esquecer. Essa vai pra você, sucesso, sucesso, Brasil. Você é tudo que eu sonhei. Você é tudo que eu sonhei pra mim. Você é o amor que eu quero ter. Foi muito bom ter te conhecido. Foi bom demais te conhecer. Bebê, meu bebê, te amo demais, eu não consigo te esquecer. Bebê, meu bebê, te amo demais, eu não consigo te esquecer. Você dedicou a mim. Só me imagina. Começo a chorar. Dói demais meu coração. Cante comigo, meu bebê. Bebê, meu bebê, te amo demais, eu não consigo te esquecer. Bebê, meu bebê, te amo demais, eu não consigo te esquecer. Você dedicou a mim. Só me imagina. Começo a chorar. Dói demais meu coração. Cante comigo, meu bebê. Bebê, meu bebê, te amo demais, eu não consigo te esquecer. Bebê, meu bebê, te amo demais, eu não consigo te esquecer. Eu não consigo te esquecer, bebê. Esse é o Ivan Bananeiro, hoje marcando presença aqui no Mega Fest. Irã, mais uma vez eu quero agradecer por esse convite maravilhoso de estar aqui novamente gravando. Já foram tantas gravações que eu nem sei, até perdi a conta quantas vezes deu eu vim aqui. Sete já. Tá aí, graças a Deus, muito obrigado. Obrigado mesmo, de coração. Tô com mais outros novos trabalhos aí para apresentar nos próximos meses. E se Deus quiser, tudo vai ocorrer bem. É isso aí. Tem a Molhadinha, que tá no programa, tá com 277 mil acessos. Tem essa Meu Bebê também. Ela tá atingindo a casa dos mais de 40 mil acessos, já, graças a Deus. Olha que e massa. Tá trabalhando bem.
Top demais. Você é fera, você é incrível. E ele trouxe um convidado que ele daqui a pouco vai vir. Mas antes, eu vou trazer uma outra convidada que veio, sabe de onde? Curitiba, Paraná, hoje marcando presença também no nosso palco. Parabéns. Posso deixar meus contatos? Pode, já tá passando aqui, pode falar. No YouTube, @ Ivan Bananeiro. No TikTok, no canal, Ivan Filho Cantor. E o telefone para contato é 97555156. Bebê, um abraço. Obrigado. Bom, sucesso, oi, obrigado, garoto. Vocês, tá? Obrigado aí, Pedro Sarina. Gratidão, Sarina, viu? Obrigado, doutora aí, obrigado. A produção. Obrigado. Valeu, tchau, tchau. Tchau, garoto. Já tá ligado. Ah, ela veio diretamente do estado do Paraná, Curitiba, é? É, para o nosso programa. É com honra e carinho. Vamos receber ela com o figurino de dar inveja. Olha o figurino dessa cantora, hein? Vem aí, Tati Morena! Pode entrar! Seja bem-vinda! Sucesso! É lançamento, é? Uhul! Lançamento! Brasil! Hoje vou dividir o meu coração numa mesa. Vou dividir meu amor com você. Preste bem atenção, porque agora eu vou falar que o meu coração vai ser dividido numa mesa de bar. Você não me ama, você não me olha, você não me quer, porque você sempre está ao redor de mulher. Você me odeia, você me detesta, você não me ama, porque você tem sempre uma na sua cama. O que é, o que eu vou fazer? É na mesa de bar, não vou dividir meu amor com você. Hoje vou dividir o meu coração numa mesa de bar. Você não me ama, você não me olha, então vou falar. O que é, o que eu vou fazer? É na mesa de bar, não vou dividir meu amor com você. Hoje vou dividir o meu coração numa mesa de bar. Você não me ama, você não me olha, então vou falar. O que é, o que eu vou fazer? É na mesa de bar, não vou dividir meu amor com você. Porque agora eu vou falar que o meu coração vai ser dividido numa mesa de bar. Você não me ama, você não me olha, você não me quer, porque você sempre está ao redor de mulher. Você me odeia, você me detesta, você não me ama, porque você tem sempre uma na sua cama. É na mesa de bar, não vou dividir meu amor com você. Hoje vou dividir o meu coração numa mesa de bar. Você não me ama, você não me olha, então vou falar. O que é, o que eu vou fazer? É na mesa de bar, não vou dividir meu amor com você. Hoje vou dividir o meu coração numa mesa de bar. Você não me ama, você não me olha, então vou falar. O que é, o que eu vou fazer? É na mesa de bar, não vou dividir meu amor com você. Hoje vou dividir o meu coração numa mesa de bar. Você não me ama, você não me olha, então vou falar. O que é, o que eu vou fazer? É na mesa de bar, não vou dividir meu amor com você. É numa mesa de bar, não vou dividir meu amor com você. Não para não, o Ibope tá lá em cima, hein? Canta mais uma. Vai, Tati Morena! Sucesso! Sucesso!
Brasil! Lembra que eu te falei que você ia me perder? Por ficar lá no boteco, você vai se arrepender. Depois ia pra balada com os amigos pra beber. No meio da mulherada e eu sozinha sem você. Mas agora acordei pra vida, meu amor. Eu tô numa balada quase todo dia. Morena, diretamente do Paraná, Curitiba, né? Sim, Curitiba. Olha que mar... Veio de lá pra cá só pra ver quem tá no programa? Só pra quem tá no programa? Não, ontem eu vim fazer uma gravação. Já sei, você esteve lá no estúdio do Silas. Sim. Preparando música nova. Música nova. Caramba. E ó, obrigado por ter vindo. Tá aqui seus contatos passando. É isso aí. Tati Morena recebendo os aplausos da nossa plateia. Obrigado, Tati. Obrigada. Sucesso, você. Viu? E vem lançar a música nova aqui. Obrigada. Tá bom? Obrigadão. Ótimo retorno a Curitiba, Paraná. Amanhã já. Mico Melodia. Entra, garoto. Sucesso. Uhul. Arrebenta, hein? Uhul. Eu já bebi demais, não adiantou nada. Estou sempre sofrendo pela mulher amada. Nem uísque, nem cerveja tira meu pensamento dela. Não sei qual é o segredo, porque quanto mais eu bebo, mais ainda eu penso nela. Não sei qual é o segredo, porque quanto mais eu bebo, mais ainda eu penso nela. Vou parar de beber, preciso aprender a conviver com essa dor. É loucura que a bebida não cura o meu grande mal de amor. Vou parar de beber, não posso mais viver
não gosta de mim. Sucesso! Sucesso! Brasil! Cerveja tira meu pensamento dela. Não sei qual é o segredo, porque quanto mais eu bebo, mais ainda eu penso nela. Não sei qual é o segredo, porque quanto mais eu bebo, mais ainda eu penso nela. A conviver com essa dor. Compreendi que é loucura, que a bebida não cura o meu grande mal de amor. Vou parar de beber, não posso mais viver a minha vida assim. Bebendo por causa dela, morrendo de amor por ela, e ela não gosta. Só tem sucesso! Obrigado eternamente, gratidão. Eu que agradeço, Irã, deixa eu agradecer aqui meu companheiro aqui de música, né? E Ivan Bananeiro, que tá estourado, hein? Ele tá me dando essa força. Ele tá também sempre, é um crânio, hein? Desde o ano passado, né? Estamos trabalhando praticamente toda semana, gravando os programas por aí, vindo aqui também no Megafest. E essa figura, Ivan Bananeiro, é que vem me dando esse suporte, essa força. Ivan, Deus te abençoe, tá? Você merece, que o sucesso que você tem. Nico, tá aqui seus contatos passando. Tá tudo passando aí, ó. Gratidão. Volte sempre, porque a casa é sua. Muito e do obrigado. Ivan Bananeiro também. Opa, valeu. Tá bom? Abraço, um abraço. Valeu, obrigado, garoto. Valeu, Irã Tentação. Tchau, Nico Melodia. Hoje tem alegria, hoje tem diversão. Sente a vibe, aumenta o som. É, galera, olha, eu quero agradecer do fundo do coração todos os cantores que por esse palco mostraram o seu talento. Os convidados do Rio de Janeiro, do Paraná, do Goiás, olha, tanta gente boa desfilou nesse palco. Obrigado, Adriana Guedes. Obrigado, Hélida Lira. Edson, obrigado. Olha só, o homem mais charmoso do Brasil. Obrigado às dançarinas. Vamos lá na frente. A semana que vem nós estaremos de volta aqui com muito mais, hein? Tchau, Brasil. Até a semana que vem. Tchau.